Os data centers definidos por software já chegaram ao Brasil? E qual é a diferença da Vivo ter hoje um data center definido por software 100%? Bom, os data centers definidos por software já são uma realidade no Brasil. Basicamente, a gente está falando de data centers que têm servidores, redes e storage virtualizados e também uma camada de gerenciamento para esses componentes. E a Vivo, obviamente, com uma tecnologia de ponta, como a tecnologia da VMware, tem toda a capacidade, nesse momento, de oferecer o que a gente chama da cloud híbrida, que seria uma evolução do SDDC, onde você tem duas clouds, a cloud privada do cliente e a cloud pública do fornecedor, se falando como se fossem uma única cloud. Então, já é uma realidade hoje o SDDC no Brasil. Como é que está a busca pelo mercado de data center? Quer dizer, dessa questão da virtualização, de você ter, você procurar terceirizar isso, né? O data center, deixar de ter o data center em casa e partir para um data center terceirizado? A cloud pública, o futuro dela é inexorável, ou seja, ela vai ser uma realidade de grande amplitude no Brasil e em todos os outros países. A questão toda é como chegar até a cloud pública. Então, os clientes hoje que já têm clouds privadas implementadas, veem na cloud híbrida o caminho mais seguro para se chegar a uma cloud pública. Isso porque você consegue, nesse modelo, juntar a flexibilidade de uma cloud pública, que o cliente tanto anseia, com o controle que ele tem hoje quando opera com uma cloud privada. Então, eu diria que nós estamos indo na direção de uma cloud pública e a cloud híbrida barra privada são os caminhos mais seguros para isso acontecer. Com essa parceria global com a Vivo, a VMware desistiu de ter o seu data center próprio no Brasil? Bom, a decisão de um data center próprio no Brasil, eu diria data center próprios em toda a região, em todas as regiões, na verdade, por parte da VMware, foi uma estratégia de alguns anos atrás, que nós substituímos pela estratégia de ter grandes parcerias com grandes fornecedores de infraestrutura. O core business da VMware, naturalmente, é a tecnologia de software que viabiliza esses data centers de cloud pública, de cloud privada, de cloud híbrida e de multi-cloud. Então, nós focamos na nossa tecnologia, na nossa competência e, naturalmente, com parceiros como a Telefônica, nós viabilizamos soluções bastante competitivas, bastante completas ao mercado. A virtualização está comoditizada no mercado de cloud? Absolutamente não, porque quando a gente fala de virtualização, existem componentes hoje que praticamente não são virtualizados pelos operadores, senão pela VMware. Por exemplo, virtualização de redes, ou mesmo virtualização de storage. E menos ainda a integração das virtualizações de servidores, de storage e de rede. Então, eu diria que está longe de ser uma commodity. A VMware tem uma diferenciação competitiva muito forte do ponto de vista de qualidade dos produtos. E é o que faz a diferença hoje, é o que viabiliza, na verdade, a saúde de uma cloud pública e de uma cloud híbrida reais funcionando no mercado local. Como é que os clientes no Brasil entenderam a aquisição da VMware pela Dell? Michael Dell, o chefe, né, ele deixou muito claro já em várias oportunidades que nós temos operações totalmente distintas. Nós temos, na verdade, na organização, uma holding chamada Dell Technologies, que tem embaixo dela a VMware, a Dell MC, tem a Pivotal, entre outras operações. E a junção veio só em benefício da VMware. Se nós avaliarmos hoje a Dell MC, nós estamos falando de uma empresa de capital fechado com faturamento de cerca de 80 bilhões de dólares, que é muito representativo no mercado de tecnologia e que tem uma força de vendas sensacional atuando no mercado. Então, para o benefício da VMware, nós temos hoje acesso a essa força de vendas, as interações na parte de engenharia, na parte de pré-vendas, e só beneficiou. Porém, deixou a VMware ainda, naturalmente, como uma operação 100% independente, com total autonomia em relação à sua estratégia, às parcerias que possui, ao seu sistema de canais e assim por diante. 2017 está sendo o ano do data center no Brasil? Está começando a ser um ano data center no Brasil de uma forma muito interessante. Nós tivemos um quarto quartil no ano passado, que já foi muito bom. O primeiro quartil desse ano foi excelente para a VMware e temos um prognóstico muito bom para o segundo quartil também. Isso se casa com duas coisas. Primeiro, maturidade da tecnologia para a cloud no Brasil. E segundo, de certa forma, novos sinais econômicos no Brasil em relação à atividade econômica. Nós sentimos que o mercado, independente do tamanho das empresas hoje,
de certa forma, se acostumou com a crise e, por outro lado, vê de uma forma um pouco mais positiva a evolução dessa crise. Então, eles começam a fazer investimentos, seja para reduzir custos, seja para lançar novos produtos, e a cloud é um dos principais destinos desses investimentos nesse momento.